Estamos aqui com o nosso amigo Jeremias se vestindo para fazer mais uma gravação, né? Enquanto isso eu vou contando uma piadinha aqui do Big Big. Que ele ama cupuaçu, ele é louco por cupuaçu. Ele e um amigo dele, Garrote. Chegou lá, fala Garrote, tudo bem contigo, Garrote? Beleza, e contigo, Big Big? Tudo na paz, tudo na paz. E aí, cara, o que tu manda hoje aqui nesse baita tuba parada? Nossa, moleque, acabei de ver um assalto ali, bora logo lá pra te ver. Nossa, o cara batia na mulher, batia daqui, e nem o cara ia lá, e ficava naquele vucu e nada. Daí nós fomos lá pegar o cupuaçu, mas cheguei lá, o Garrote é medroso, ele disse que tinha um cachorro lá enorme. Eu falei pra ele que não dava nada não, que eu sou corajoso. Cheguei lá, pulei dentro do quintal da mulher. Pensa, mano, no que tinha me aguardando, me esperando lá. Um cachorro enorme. Só que em vez de eu cair dentro do quintal, eu caí dentro da antena parabólica, né? E aí não deu nada. Vamos passar aqui pro nosso amigo Jeremias. Lindo! Gatíssimo, ai, se eu te pego. Vai, tererê, vai, pererê. Eu disse e desce, com a mão na cabeça vai descendo, desce, com a outra na cintura e vai descendo, desce. Com esse jeito meigo que me deixa louca, tô alucinada fora de tesão, agora vem comigo e sentir essa emoção. Sente pra se desfile. Continua filmando, garota. Joga um beijinho pra mim. Esse diabo não sai. Peraí. Canta a música da Ivete. Meu amor, Te quero sim. Se eu te vejo, nasce flor no meu jardim. Seu olhar me ilumina. E a noite traz o brilho das estrelas. Só quero ficar te esperando. A gente não teve infância, cara. Nossa, cara, você é louco, você é louco. Você coloca força pra fazer isso? É, gente. Será que o diretor vai querer nossos vídeos? tem que querer meus vídeos. Manda um recadinho pra galera que vai te assistir no YouTube. Menino. Se tu não quiser meu vídeo, menino. Esse digo, reciclo. Eu reciclo. Você aceitou que disse que é eu? Pensa que eu não sei? Você é doido, cara? Fica filmando que eu sou doido? Tá vendo como eu tô até pegando inspiração? Olha só, eu sei fazer vários personagens. Você chorar. Você ri. Não sei, perdi essa inspiração agora. Você é doido, mas eu vou aqui rapidinho o negócio. Não sei não, deixa eu ver. Japotira que é açaí. Japotira.
que açaí. Que tu quer, Japotira? Japotira quer soco. Ninja enxerida, tá com fogo na pirichoca. Ninja. Ah, dona Índia. Sinto um cheiro. Qual é a música que a Índia mais gosta da periquita? É. Tu ouviu essa voz do além? Uma voz famosa da periquita. Índia solteira. Não sei que Índia é essa. Mas eu sei que Índia é. Ela canta aquela música. Quem vai querer? A minha periquita, passou um gavião lá no meu quintal, que eu gosto muito forte, querendo namorar, acho que tô querendo a minha periquita, onde que tanto dou de perda. Tem doido, mano, bora dormir, que dono da casa tô ouvindo, a minha periquita, tudo é pra correr. Wolf Maia, me aguarde. Rede Globo, olha só, vários personagens, quer ver outro? Tony da Lua, Mulheres de Areia. Oh, vou matar seu Donato. Eu amo a rotina, eu gosto muito dela. Gosto mesmo é da rotina. E o cativeiro está? Senhor, demonstrando, eu vou dizer pro Senhor claramente que eu não gosto de ninguém. Ai, se eu gostasse do Senhor, eu tinha dito tudo pro Senhor, mas o Senhor não estava aqui para ver tudo isso. E se eu disser de novo, Senhor, demonstre, eu não vou dizer nada para o Senhor. Já. E agora vamos fazer outro. Oxe, vamos subir a ladeira da Bahia, sabe? Oxe, esse bichinho, eu desci aquela ladeira. Fui andando de costa. De repente senti um negócio me futucar no cu. Que negócio é esse? Olhei pra trás, olhei pro outro, olhei pro lado, olhei pro outro, olhei pro lado, olhei. Fiquei até com toxicolo, sabe? Oxe, que eu vi aquela negona vindo ao meu encontro. E olhei assim pra ela, digo, eita, que mulher retórica é essa? E ela tava no encontro dela. Eu levantei, olhei pra ela, embora, parecia dança de macumba. De repente, eu fui no encontro dela. Ela veio no encontro, de repente, eu vi ela. De repente, parecia aquela galinha de espaço com o cabelo preso. Oh, coisa feia. E ela vinha cantando e cantando. Samba que ogum, pai, ogum, vou dizer, tá satanás. Dá de reto, capiroto. Vinha fumando um charuto. Que mulher mais feia da peste. Parecia o cão pessoa. Me perdoe, eita. Mas que mulher feia. Banguela sem dente. Eu disse, eu vou correr, te livro a satanás. Porque eu vou dar no. Mas não dá nada não. Pode cortar esse negócio.